O secretário municipal de Esportes e Lazer, Marcos Remes dos Santos, foi entrevistado no programa Show da Tarde desta terça-feira e informou que o número de inscritos para a 66ª Corrida Nacional da Fogueira, que será realizada no próximo sábado, dia 25, já ultrapassa a casa de 200 atletas. Ele está otimista para que o número de inscrições neste ano possa ser maior que a prova de 2015, quando 257 atletas participaram da prova. Marcos ressalta que além de africanos, já estão confirmadas equipes de ponta do atletismo nacional. Olha, a equipe do Cruzeiro está com 14 atletas inscritos aqui. Então está aqui Valdir Sérgio de Oliveira, Ivanildo Pereira dos Anjos do Gomes, João Ferreira de Lima, o João da Bota, João Marcos Fonseca, o João Gari, João Pedro Cardoso Camilo, Augusto Afonso e Vinícius Eduardo, além de Miguel Luciano nos 5 quilômetros, Rubem Júlio, Reginaldo José da Silva e Marcos Vinícius Coelho. Tem também na equipe do Luasa, que é de Taubaté, além dos africanos, eles estão trazendo aqui também alguns atletas nacionais. Então tá Marcos Felipe dos Santos Tobias nos 5 quilômetros, ele que tem ranking aí também na CBAT. Lucas Mesquita, tem também Kainan Maldonado, então e Samarra Balbino Rezende. Então são esses atletas brasileiros que também de Goiânia nós vamos receber aqui vários atletas. Janete Gomes Barbosa, tem aqui, que foi inclusive aqui tem no seu currículo vice-campeã da Golden Run em Brasília, atleta Wendel Ébio da Conceição, também vai correr os 5 quilômetros. Nós temos também aqui Adriana Oliveira Silva, Gustavo Barros de Souza. Então são todos atletas vindo também da equipe de corredores de rua de Goiânia. Tem a equipe de Brasília também, que está confirmado vários atletas do Distrito Federal. E a gente tem também aqui, quem ganhou o ano passado aqui, o pessoal de São Paulo aqui, que vem aqui de Franca, também já está confirmado. Então, uma série de atletas, além de várias inscrições de toda a região nossa aqui do Triângulo e do Alto Paranaíba. E os patrocinenses também, a cada dia que passa, está chegando. Quero deixar aqui, aproveitar a oportunidade, deixar mais uma vez registrado o convite para todos os patrocinenses que praticam essa modalidade de corridas de ruas, que não são poucos, que faça a sua inscrição. O importante é a gente ver as ruas de patrocínio cheias de pessoas que praticam esse esporte, porque eu acho que é isso aí que faz com que a gente possa engrandecer a prova e fazer com que ela ainda fique ainda mais conceituada dentro do cenário nacional. Constantemente nós estamos atendendo as pessoas que aqui vêm fazer as inscrições locais e também nos e-mails da prefeitura e aqui também pelo telefone. Então a procura é grande e a gente espera que a gente possa chegar e bater o recorde dos 257 participantes do ano de 2015. A largada da corrida no próximo sábado será às 8h40 da noite. Repórter Renato Oliveira.